Como é que é, Viciados? Daqui fala o Spike e estamos aqui para fazer um bocado da história do The Witcher 3 Wild Hunt. E bora lá. Vou chamar aqui o meu cavalicho. Está ali. Vem. Ó. Já matei um grifo. Olha ali. Ok. Go, Estou go. a 550 pés do objetivo. Vou correr. Sempre com a espada na mão. Preparar. Se calhar é melhor guardar as vistas antes que as pessoas se virem contra mim. Let's go. Tá quase. Calma. Aqui por cima. Este jogo tá lindo. Eu vou descer por aqui, é mais fácil. Jump! Não queres? Onde estou ali? Calma. Ah, mas é mesmo aqui, peraí. Onde é que eu já ia? Oh, Yelson. Mas é aqui. Foi ali embaixo. Can we go? I'd like to finally meet this mysterious elf. I do wonder if the two of you will hit it off. Not like I want to bet him. Just want to ask him about Ciri. Come on! Bora então. É atrás de ti. Gvela Glan. Olha a lanterna humana. O que é isto? Cogumelos. Ih, rapaz. The Wild Hunt. What? Phantom Riders? That means I thought they didn't exist. Feast your eyes on the non-existent, then. Got a navigator with them. What? Manage. Can you teleport us to the other side? I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Teleport. Hurry up. Not sure I like any of this. Cala-te, faz. Vai. Ready. Follow me. Claro. Ei. Damn portals. Wonder where Kira is now. Ei. Nope. Toma! Olha os bugs! Bem, o que interessa é que morreu. Saca tudo. Por aqui? Op! O mundo ali está, foda-se. E agora? O que é que está aqui à minha espera? Pois claro.
No. Para. Não queria aquele, meu. Mas apontar para onde? Eu estou aqui. Ele está atrás de mim, não está? Come, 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 come. Paralisou. Cortei-o ao meio, fatality. Yeah. Calma, que eu gosto mais do Igni. Traz tudo. Ali é... Espera, ela está lá em cima? Oi? O que é isto? É mais um corpo. É por onde? Ah. Este aqui é diferente. Ah! Quero ver! Meu! Outro! Tenho que matar logo. Ah! Eu não via nada! Este jogo é difícil! Sejam bem-vindos ao loading eterno. Ainda não? Tu é que sabes. Vamos embora. Tchau. Voltei, já posso chegar? Não? E agora? Obrigado. E aí, rapaz? Eu já estou do lado. Ainda tenho de mudar isto. Fogo. Vai, despacha. Anda. Ainda apanhei um baú ali. Não, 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 não. Vou pelo direito. Não sou otário. Não há nada que faça com que eu consiga ver. Mais ou menos. Espera aí. Não sei o que fazer aqui. Se resultar... Ho ho! O que é que tem aqui? Não vejo nada. Oh oh. Ah! Não! O que é isso? Come, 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 come. Come mais. Ele vai aparecer à minha frente. Bem, é por aqui. Like a boss. Oh, eu estou aqui outra vez. Pelo caminho pior. Calma, se calhar eles não me veem. Se for devagarinho.
Estás lá embaixo. Kira! Não estou aqui. É para ir para ali? Eu vou. Ah! Oh! Ah! Help! Help! Geralt! O que foi desta vez? Sai! É onde? Estamos aqui em cima. What the fuck? Hã? O que é que o mapa indica aqui? Ah, use your Witcher senses. Meu! Vou só puxar isto! Não vou meter contigo outra vez. Eu vou para aqui. Não, não vou. O que é isso? Ai.